Sem munição. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Foda-se! Fala uma pra você ver! Ah! Toma! Tá quanto esse revólver? Custava 500 conto. Tu deixa tua mãe vendendo revólver? Tá 500. Ei, mas se eu tô ligado que esse bicho é meu, tá ligado não? É, mas não vou devolver não. Que devolver o quê? Aí tu quer querer... Não, não vai, não vai devolver não, é? Não vai devolver não, é? Seu buceta. Tomou na jabiraca. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Sim. Eu tô chorando. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Será que um dia eu vou vencer na vida? Eu tenho certeza que não. Hã? Hein? Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo.